bem, Ana? Você tá com carinha? Não, tive um sonho horrível. Sabe, muito esquisito. Todos os meus dentes caíam. Sabe, sonhar com dente é morte, né? Para, Thaís. Oi, vovó que dizia isso. Não ligo pra essas coisas, não. Ah, relaxa, Ana. Isso é só crendice da vó. O dia que nasci, não sei se foi um dia ruim ou de sorte, mas naquela certeza que um dia chegaria a morte. Eu tenho medo da morte porque ela é imprevista, mesmo sabendo que vou morrer. Se eu soubesse antes, eu daria uma entrevista, porque a morte faz parte de toda a nossa vida. Temos sempre que lembrar dela, não temos outra saída. Nosso corpo volta para a terra, mas nossa alma não morre. Por isso é bom que ninguém chore. Falar na morte é coisa que mexe com o coração. É melhor nem falar e viver na ilusão.